Fala, meus queridos, minhas queridas, pessoal, vem comigo aqui. Tu acha que vale a pena trabalhar com cano roncar na moto? Vale a pena? Meu irmão, a gente vai conversar sobre isso aí. Eu vou lá na moto, lá vocês verem, tá? Vou mostrar vocês o cano que eu tô usando na minha moto, né, nesse momento, que é o Coyote duplo, né? Então vocês vão ver, cara, esses dias eu tava rodando, né, e eu comecei a passar algumas coisas, eu falei, cara, sei não, hein? Esse cano aqui acho que não vai vingar muito tempo não. Vocês vão entender, eu vou conversar com vocês aí. Mas não esquece, deixa um likezão, se inscreve aí. Valeu! Aí, pessoal, primeira coisa que a gente tem que ver aqui é o seguinte: quantas horas por dia você trabalha? 2 horas, 1 hora, o horário, né? Aquele horáriozinho flexível, renda principal, como é que você trabalha, né? Segundo, você vai para longe, você vai para perto, você trabalha aqui em pizzaria, você trabalha em restaurante, beleza? Terceiro ponto, você usa baú igual eu? Tô usando baú agora, não usava não. Só que eu vou tirar. Eu deixei, né, e tal, mas tô para tirar esse cano. Por quê, pessoal? Analisa comigo aqui. Um cara que roda, né? Eu rodo na média de 200, tá? A 150 por dia, beleza? Então tu imagina você rodar 200 km com esse bagulho berrando no teu ouvido, parceiro. Tá, deixa eu ligar pra vocês verem. Imagina você andar isso aqui, ó. No seu ouvido, berrando, meu irmão. Aê! Imagina. Então, pessoal, né, rodar, pra quem roda tipo pouco ou usa a moto só pra passeio, beleza. Agora que é o meu caso, né, que eu trabalho com a moto, roda aí na média aí 200, acho que até teve dia que eu rodei 300, tá ligado? Já teve dia que eu já rodei 400 km, né? Dia que tá muito bom, tipo assim, quando o dia tá bom, pessoal, eu não tenho hora pra voltar. Quando o dia tá bom, eu puxo o bagulho de 12 horas, entendeu? Mas quando o dia tá ruim, eu não fico rodando 12 horas em vão, entendeu? Porque às vezes o cara vai rodar 12 horas, mano, e não vale a pena, entendeu? Aí então tu imagina com esse bagulho berrando, mano. Então eu mesmo já tô com o ouvido doendo, tá ligado? Esse ouvido aqui meu já tá meio dolorido. Eu vou arrancar esse cano essa semana e vou rodar mais quando for o final de semana, tá ligado? Então, tipo assim, quando eu for passear e tal, né? For pra algum lugar, tipo, for pra praia, aí eu vou e lanço o caninho, que é a molinha, é só 3 parafusos, né? Então, 2 parafusos no motor e um parafusozinho na marmita, que tu solta ali e tá pronto. Eu vou botar o original de volta, né? Porque também pra mim, também que agora eu voltei a fazer entrega, eu botei esse cano mais, ele é bom pra quem trabalha de repente na 99, porque os carros te veem, entendeu? Você não precisa ficar gastando muita buzina, ficar soltando muita buzina. Mas de vez em quando, felizmente, a gente tem que botar buzina por conta disso, por conta dos motoristas aí alucinados na pista aí, entendeu? Aí tem jeito. Então, a minha dica aí é que pra quem trabalha muito, roda muito, não vale a pena ter esse cano aí, né? Como pra estar rodando no dia a dia, porque, mano, haja ouvido, parceiro. Vlog de hoje é esse. Se você curtiu, deixa o likezão, se inscreve. Deixa nos comentários aí se você curtiu, se você curte esse cano, se você vai comprar um, vai lançar um na tua moto. Tamo juntão, hein, tropa? Valeu!